gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo, mais um vídeo com minhas plantinhas. Gente, os mosquitinhos estão acabando comigo aqui. Bom, para quem está chegando agora, sejam todos bem-vindos. Aqui é Lucilara Raposo e hoje eu vou dar continuidade aqui no meu jardim para vocês. Eu dei uma parada, agora estou voltando de novo a mexer aqui no meu jardim. Só, gente, que o tempo tá mais é para chuva do que sol. E aí eu vou ter que correr porque o tempo tá mudando para chuva. Então, hoje eu vou dar continuidade nas begônias. Tá super lotado. Olha só. Tá super lotado, gente. Então eu vou passar ela para um vaso maior, isso mesmo. E aqui depois eu passo ela para um vaso maior. E assim eu vou fazendo com as minhas begônias, tá? Olha só que linda que é essa. Então eu vou mostrar para vocês as minhas begônias, as variedades de begônias que eu tenho e como eu faço o replante delas. Então, venham comigo, plantas, vocês não têm noção, tá? Então eu vou plantar ela neste vaso, né? Eu vou lá pegar um pouquinho de brita pra gente fazer o preparar o fundo aqui. Já tô voltando, tá? Bom, gente, então vamos plantar então, né? Já coloquei brita, tá? Coloquei um pouco de terra aqui, ó, pra poder fazer a misturinha. Ó. Tô com uma terra ótima aqui, gente. Uma terra muito boa. Então, vamos fazer a misturinha aqui mesmo. E aí, a gente vai colocando aqui neste vaso. É ótimo mexer com terra, com plantas. Quem não gosta, gente, pelo amor de Deus. Quem não gosta de mexer com plantas? Acho que eu coloquei muito aqui, né? De vaso maior. Bom, gente, olha só como ela está. Aqui tem várias mudas, ó, né? Então eu vou plantar ela aqui. Vou deixar com essa terra também, tá? Gente, que gracinha. E ela tá começando a sair florzinhas. E eu não vi. Agora que eu vi que tem florzinhas. Agora a gente vai pegar essa terra e vamos completar, ok? Aí a gente vem colocando a terra, apertando, não tá dando pra vocês verem direito, né? Ó. Aí a gente vem, chega terra nela, né, gente? Gente, uma dica depois, tá? Pra vocês, daqui a pouco. Ó. Então aqui tem areia, tem essa terra adubada, que é muito boa, né? Olha só que linda. Ó, e pronto, já tá plantadinha já, ó, linda, maravilhosa, gente. Como a terra tá molhada, eu não vou colocar o adubo, tá? Vou deixar pra colocar o adubo quando tiver mais seca a terra. Esse adubo é ótimo pra frutas, flores em geral, tá? E o que eu queria falar com vocês, não percam sua begônia, tá? Uma folhinha velha você planta e gera uma muda. Então, você nunca fica sem begônia, tá ok? E é assim que você vai cuidar dela. Olha só, ela tá picotada aqui, ó, porque os bichinhos estão comendo ela. Agora eu vou colocar ela ali no cantinho e já mostro pra vocês. Maior, né? Então, ela tá aqui. Olha que gracinha. Olha só, gente, olha lá. Ela tá com umas florzinhas, ó. Começando a sair florzinhas, ó. Né? E folhas novas também. Então, ela tá aqui, a outra tá ali e a verdinha tá do outro lado. Então, eu vou colocando minhas begônias todas aqui. E eu vou mostrando pra vocês acompanharem comigo, tá? Depois vou comprar um vaso maior pra plantar ela. Porque eu quero todos os vasos igual aqueles ali, ó, maiores. Bom, então essa foi mais uma begônia do replante. Gente, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Foi feito com muito amor, com muito carinho pra vocês e pra minhas plantinhas que eu amo de paixão. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Beijos. Tchau.